McQueen passando. Vai, McQueen! Vai, 95! Aí, Cal! Tá com o pisca ligado. Ou não. Ei! Você tá com o pisca ligado. Boa resposta, Cal. Entram nos boxes Relâmpago McQueen, Bob Swift e Cal Weathers. São diversão garantida, não são, Daryl? Eu não sei dizer se eles se divertem mais dentro ou fora da pista. Boa resposta, Cal. McQueen, como consegue se concentrar correndo com o Bob e o Cal? Eu acho que o segredo é o respeito que a gente tem. Esses caras são grandes corredores e... Eles vão me pagar. Grande vitória hoje, Cal. Ah, valeu aí, né? A gente foi super concentrado. Quê? Gritou. Eles foram. Haha, podem rir. Muito engraçado.